novas. Isso aí. Então, o que eu vou tratar para vocês é a evolução dessas ideias, desde esses conceitos aí, até a última ideia, que agora já se pode falar no caos, colocar o caos dentro da fratura. Tá bom? E eu espero que vocês aproveitem isso de alguma forma e se tornem herdeiros científicos. Tá? Para pesquisar, trabalhar a vida inteira, ampliar os seus projetos de pesquisa. Bom, passar a bola para vocês. Próxima aula a gente continua a discussão. Como é que foi feita a correção usando essa ideia? Dá uma segunda.